E aí, galera, vamos começar um projetinho aqui, ó, do Renegade, e a gente mostra para vocês, vocês vão acompanhando junto comigo. Vamos lá. Aqui, ó, como o carro tá hoje. Lâmpada original, DRLzinho original e neblina também. Só que não tá funcionando ainda, a gente vai colocar funcionar. Essa versão aqui é a versão PCD. Vamos ligar a chave aqui dele. Só para mostrar a estética. Essa é a estética original. Vamos instalar, ó, Angel Eyes, LED no farol baixo, farol alto, DRL e LED também no neblina. Começamos já, ó, com o LED que a gente já fez a instalação, ó. Vou mostrar o comparativo aqui de iluminação, ó. Linha de corte perfeita no LED H4, mas nesse carro aqui o nosso LED se saiu com a performance muito top. Por quê? Olha o foco do original e olha o foco do LED, como que ficou. Vamos pegar nosso luxímetro, que a gente mede a luz, fazemos comparativos. Para quem caiu de paraquedas aí no nosso canal, ó, já vai deixando teu like, se inscreve aí, ó, porque isso é importante pra gente, e coloca o teu comentário aí para ver quanto que você acha que essa iluminação ali do LED vai gerar. Então vamos lá. O original, ó, gerando aqui, ó, seu ponto máximo no baixo, 2.500 lux. Por que 2.500 lux? Nosso luxímetro aqui, ó, tá na escala de vezes 10. O lado do LED, ó, vou mostrar para vocês, ó, quanto que gera no farol baixo, ó. Nesse caso, 10.700 lux no farol baixo. Ó, o corte perfeitinho. Aqui de frente vocês conseguem ver também, ó, que o corte dele é perfeito. Quando entra na iluminação, ó, aí ele fica forte, ó. Mesma coisa no original, ó. Beleza? Vamos acionar o alto também para mostrar para vocês. Farol baixo, vamos dar o alto. Ó, o alto. Também fortão, galera. Você consegue ver aqui que também que ele consegue espalhar mais a luz. E mesmo assim, ele ainda tem uma iluminação mais forte, ó. Ó, o de LED no alto. A gente tem aqui, ó, 3.200 lux no alto, porque o alto espalha. E o alto original, ó, 2.600 lux. Então a iluminação, mesmo com o LED aqui, ó, ele consegue ficar no alto bem fortão também. Apesar aqui de parecer que o alto original ele se concentra um pouco mais, mas o baixo aqui é top, ó. Beleza, galera? Outro detalhe bem top é o acendimento do LED, ó, como é que é instantâneo. Acende na hora. Agora que a gente vai fazer o seguinte, vamos desmontar tudo aqui. Para quem não viu nenhum vídeo aqui no nosso canal da retirada de para-choque, a gente tem vídeo explicativo lá de como retira o para-choque do Renegade. O Rogério aqui tá tirando já. E a gente vai mostrando para vocês conforme for ficando pronto. Vamos instalar os Angel Eyes também. Quem quiser fazer esse serviço aí, é só entrar em contato com a gente na descrição do vídeo e tem nosso zap. Galera, vou mostrar aqui para vocês, ó, já estamos finalizando, já fizemos a instalação do Angel, já limpamos as canaletas do farol toda para fazer a colagem agora. Cola já aplicada. Agora é só a gente encaixar a lente aqui, ó, que já está com o Angel instalado, fiozinho. Só a gente passar o fio por dentro e já era. Vamos montar e mostrar o resultado no carro. Como que fica a vedação, ó, após pronta. Direitinho. Os faróis, ó, já estão no lugar. Fazendo um chicotinho aqui, ó, para o canceller do DRL do para-choque. E também do DRL principal, ó. Como é que fica aqui o acabamento? Fica certinho. E também vamos fazer um testezinho de comparação, ó, da lâmpada de LED do milha e a lâmpada comum do milha, beleza? Ó, um comparativozinho rápido, já ligamos ali os DRL. Aqui é o milhazinho original, aqui o milha, ó, com LED. Ó, a intensidade dele aqui, ó.
da comum e do LED lá, ó. Vamos fazer um testezinho aqui, ó, na lâmpada comum, ó, halógena, 50 lux. E com o LED, ó, a gente tem bem mais forte. Quase o dobro da potência. Quase 100 lux. Beleza? O farol de milha do Jeep é bem fraquinho, mas fica bem legal aí, esteticamente também fica bonito. Galera, finalizamos aqui o Jeep, ó. Vou mostrar o resultado como que ficou. Vamos lá. O Angel Eyes instalado. O carro é branco, então ficou bem discreto. Neblina também com LED. Infelizmente, esse neblina, por ele ser paralelo, não dá uma lente corte muito bonita. Mas a lâmpada eu já testei aí em outros faróis e dão uma linha de corte top. Por exemplo, no farol principal, que é original, dá linha de corte perfeita. As duas lâmpadas são da mesma marca. Mas somente por neblina ser paralelo, o corte da iluminação não ficou muito bom. Aqui o farol, o para-choque está um pouquinho desencaixado, que o cliente teve uma colisão. Então está quebrado o guia aqui embaixo. Estava mais aberto quando chegou. A gente ainda conseguiu trabalhar ele para chegar mais no lugar. Falamos com o cliente, vai ter que comprar um guia do para-choque. E ficou funcionando da seguinte forma: a gente liga a chave do carro, ele entra na função de DRL, aciona o Angel e o DRLzinho. Vamos ligar aqui a chave do carro. Automaticamente o Angel aqui entra em funcionamento, junto com o DRL do para-choque original. O neblina nesse carro era um PCD, ele não tem neblina, então ele, o cliente trouxe também o botão e o chicotinho de neblina para funcionamento. Vou acionar aqui o farol baixo, linha de corte, ó, perfeitinho, farol baixo, farol alto. Baixo novamente e o neblina, mas a iluminação já vai ficar muito boa mesmo. Outra coisa que a gente fez, a gente ligou independente, né? Caso o cliente queira ligar somente o farol baixo, e a gente consegue ligar o neblina lá embaixo e o Angel puro sem ter necessidade de ligar o farol baixo. Vou acionar o botãozinho. Ligou o neblina. E o Angel continua funcionando sem a necessidade de acionar o farol baixo. Diferente dos originais, né? Que o neblina só acende quando o farol baixo está ligado. E quando você aciona o alto, ele apaga o neblina. Aqui a gente aciona o baixo. O alto, o neblina continua funcionando. Beleza, galera? Então esse aqui foi mais um projetinho, né, que a gente fez em full LED. Se você gostou aí, ó, não esquece de deixar teu like, se inscrever no nosso canal e deixar teu comentário também, né, a respeito do nosso trabalho. Beleza, galera? Então é isso aí, tamo junto, fiquem na paz. Valeu.